te amo. Olha pra mim, você já sabe o que eu sinto. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Maiara. Aplausos para Maiara, pessoal. Maiara, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Maiara, alguém que te ama demais, resolveu fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa e também, é claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós da equipe Som da Alegria estamos aqui. Então, Maiara, prepare o seu coração para fortes emoções. Maiara, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim: meu amor, como acontece todos os dias, hoje também acordei pensando em você. Mas como hoje é um dia especial para mim e para todas as pessoas que te cercam, pois você completa mais um ano de vida. A primeira coisa que eu fiz foi agradecer a Deus pela tua existência. Sim, meu amor, o aniversário é teu, mas o presente é meu. Porque para mim o fato de você existir é o que realmente me faz feliz e dá sentido à minha vida. Gostaria de dizer nesse dia especial que tudo que eu desejo é que você partilhe dessa felicidade. Tudo que eu quero é te dar paz, tranquilidade, alegria, abraços, beijinhos e carinhos sem ter fim. Quero que receba tudo de bom que eu possa te dar. E o melhor que eu tenho para te oferecer nesse dia é o meu imenso amor, minha dedicação à tua felicidade, o conforto do meu colo, minha mão amiga, meu abraço aconchegante e os meus beijos mais calorosos. Conte sempre comigo, não apenas hoje, mas em todos os próximos dias, meses, anos, em todos os seus aniversários daqui pra frente. Conte sempre comigo porque eu te amo. E quero que esse amor sobreviva a quaisquer adversidades que venhamos a enfrentar. Como eu já disse, desde o início dessa mensagem, o aniversário é seu, mas o presente é meu. Sou eu quem se sente a pessoa mais feliz do mundo no dia em que o mundo parece ainda mais bonito, pois festeja mais um ano da sua presença entre todas as outras maravilhas que Deus criou. E hoje, como é uma data muito especial, eu gostaria de aproveitar essa data comemorativa para lhe fazer um pedido. Gostaria de saber se você aceita ser a minha noiva. Aceita, Maiara? Sim, né? E dizer que eu sou e sempre serei um homem apaixonado por você. Parabéns e um feliz aniversário, meu amor! As cenas lindas que o tempo já notou. Você é minha tempestade do bem, fazendo chuva o meu desejo, me fazendo bem. Namorada, noiva, agora sua mulher. Me sinto tão amada, isso faz bem ao coração da gente quando tem alguém pra dividir um grande amor. Como a brisa da manhã, assim você chegou. Uma ótica perfeita de amor, uma ponte sobre o rio hoje dou. Na minha vida um sonho lindo se realizou. Um presente enviado pelo meu Senhor. Você foi como um dilúvio de amor.
aplausos para os noivos, né? Eles merecem. Bom, e a homenageada do dia também merece os parabéns, né, galera? Merece ou não merece? Merece, né? Então vamos cantar o parabéns para Maiara? Vamos lá. E para Maiara, nada! Então como é que é? É benção! Maiara, Maiara, felicidades, Maiara, e muita, mas muita saúde para você. E não acabou por aqui não, Maiara, ainda tem muito mais para você. Receba agora pelo seu noivo, né? Agora é o noivo Júnior, que te ama demais. Receba flores, um lindo coração de pelúcia, uma carta de chocolate e bombons. Te agradeço por que tu fizeste. É alguém que eu quero, alguém que eu procuro. Assim eu soubesse alguém pra mim assim. Pode crer. Maiara, eu acho que a galera tá super curiosa para saber o que tá escrito na carta de chocolate. Então não tá, pessoal? Vamos abrir? Vem aqui, Maiara, eu te ajudo. Vem aqui, Júnior. Do ladinho da sua noiva aqui. Pessoal, eu vou ler a carta de chocolate para a nossa homenageada do dia. E diz assim, pode virar, né, pra galerinha ver. Diz assim: por você ser especial e por eu ter por você um grande prestígio, resolvi então, através dessa loucura de amor, dizer que estou muito feliz com o nosso noivado e dizer que você é para mim como um sonho de valsa, que você vale mais que um ouro branco, brilha mais que um diamante negro, e a sua presença me proporciona uma maravilhosa sensação na qual sempre eu quero bis. Te amo demais, Maiara. E aplausos para o nosso homenageado, né? Maiara, você gostaria de agradecer a loucura de amor? Agradecer ao seu noivo, né? Bom, pessoal, a Maiara tá um pouquinho envergonhada, mas não tem problema, né? Não tem problema. Júnior, você gostaria de acrescentar algo além das palavras que foram ditas? Cumprimenta a igreja com a paz do Senhor, amém? Maiara, eu sempre imaginei encontrar uma mulher que me trouxesse paz, que me trouxesse conforto e me aceitasse exatamente como eu sou. Aí eu conheci você e não foi nada disso. Ao invés de paz, você me trouxe um monte de novidade para a minha vida. Ao invés de conforto, você trouxe um novo modo de pensar, novos lugares para conhecer. E ao invés de me aceitar como eu sou, você mostrou que eu posso ser bem melhor. Nós somos bem diferentes, mas de um jeito perfeito, porque a gente se complementa.
Você é tudo o que está faltando na minha vida. E eu espero sinceramente poder ser o mesmo para você. O normal seria eu dizer que nunca mude e continue sendo essa mulher que eu amo. Mas na verdade eu vou dizer, continua mudando, porque assim você continua mudando a minha vida. Eu te amo cada vez mais e cada vez de um jeito novo. Que lindo, né, pessoal? Agora eu vou deixar um espaço aberto para os convidados, né, os membros, né, da igreja. Alguém que quiser vir deixar uma mensagem especial para o casal, os familiares, né? A bispa, né, de repente gostaria de fazer uma oração, né, abençoando o noivado, né, os pais. Vai aprendendo aí, hein? Tá bonito. Amém, queridos? Nós queremos abençoar o que já é abençoado por Deus. Maiara, como eu sempre disse para você, a pessoa verdadeira é aquela que está conosco na hora que nós precisamos. Amém? Que vocês possam ser felizes, que a bênção do Senhor venha a ser derramada dia após dia. E como eu sempre digo, nem tudo que começa errado precisa terminar errado. Então você está sendo honrada diante da tua família, diante da família do Júnior. E esse é o homem que Deus escolheu para fazer você feliz, para construir uma família com você. E pode ter certeza que a família Fogo e Glória vai estar do lado de vocês para abençoar em todos os momentos. Vamos orar e abençoar essa união, esse noivado. Amém, querido? Nós já ungimos a aliança na quarta-feira. Todo mundo sabia o que ia acontecer com você, menos você. Tá bom? Senhor, meu Deus, meu Pai, aqui está o Júnior, a Maiara, Senhor. E nós queremos abençoar o que o Senhor abençoou muito tempo atrás. Venha derramar a tua bênção, a tua vitória. Que esse noivado, meu Deus, possa ser o início de tudo que o Senhor tem preparado. Venha derramar a tua bênção. Venha jogar por terra, meu Deus, toda oração ao contrário. Que o Senhor possa unir cada dia mais os teus filhos e através dele, meu Pai, unir as famílias. Senhor, venha derramar a tua bênção. Senhor, nesta noite nós aprendemos com o teu filho, com a tua filha. Coisa linda, meu Deus, é ter alguém para amar. Coisa linda é ter alguém, Senhor, que se preocupa todos os dias em nos fazer feliz. Então derrama, Senhor, com a autoridade que o Senhor tem me dado, eu abençoo este noivado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E todos digam amém, querido. Então aplauda o Senhor por essa bênção. Amém. Alguém mais gostaria de deixar uma mensagem? Os pais? Bom, eu vou contar uma coisa que aconteceu comigo quando meu filho, meu pequenininho aqui, tinha 3 meses de vida. E hoje eu tô vendo que o que houve naquela época, Deus mostrou pra mim. A minha religião não é essa, é outra, mas a fé que eu tenho em Deus é muito grande. Então, meu filho com 3 meses de vida estava perdendo a vida. Ele engasgou com leite. O pai dele tinha viajado e eu saí em Itacoaxetuba, a rua toda de barro. Eu deixei ele no colo da minha tia. E eu fui no meio da rua, me ajoelhei naquela rua cheia de barro, chovendo muito, pedi a Deus: Senhor, o Senhor me deu ele, não tira ele de mim. Ele é a minha vida, sem ele eu não vou viver. Eu pedi com muita fé. Veio uma Kombi cheia de pessoas da igreja, cristãos, que me socorreu naquele momento. Eu não sei de
onde apareceu. E eu chorava muito e eles pararam naquela chuva, desceram na chuva e falaram pra mim: o que está acontecendo? Eu falei: pelo amor de Deus, socorre o meu filho. Deus, Senhor, tira a minha vida, mas deixa o meu filho viver. E essas pessoas me socorreram, levaram eu e meu filho para o hospital. Quando meu bebê entrou dentro da sala, que o médico me pôs pra fora, que eu corri e falei: não, eu não vou deixar o meu filho morrer, ele não pode, Deus me deu, ele não pode tirar meu filho de mim. E me ajoelharam no chão, na porta da sala, e pedindo a Deus: Senhor, tenha misericórdia da minha vida, tire a minha vida, leve a mim, mas deixe meu filho viver. Ele é pequenininho, tem muita coisa boa nesse mundo. Foi quando eu empurrei a porta e vi uma pessoa do lado do médico colocando a mão no meu filho. Depois que meu filho voltou, graças a Deus, que eu falei pro médico agradecer aquela pessoa que estava do lado do meu bebê, que olhou pra mim e falou: seu bebê vai viver. E o médico falou pra mim que não, que só tava ele ali. Gente, eu creio, eu acredito que foi o anjo que Deus mandou pra socorrer a vida do meu filho, que hoje tá aqui com 23 anos, que já sofremos muito da vida, mas meu filho tá aqui com a minha força. Eu perdi o pai dele, ele era pequenininho, mas eu lutei com todas as garras, pedindo sempre a Deus que não deixasse nada de ruim acontecer aos meus filhos, que se tivesse que acontecer alguma coisa a eles, que Deus tirasse a minha vida, que Deus levasse eu no lugar deles. Deus não levou a mim, não levou ele, não levou nenhum. Deus me deixou para mim ver isso que eu tô vendo hoje, essa alegria imensa, essa menina maravilhosa, abençoada por Deus, que tá me dando 2 netinhos de uma vez, que eu quase tive um infarto. E assim, eu desejo, peço a Deus de todo o coração, e se eu tiver que lutar e lutar e lutar por eles, eu vou lutar sempre, sempre, sempre. Sempre vou me ajoelhar no chão e vou pedir a Deus que proteja todos os meus filhos. Agora eu vou me ajoelhar mais vezes para que Ele proteja a minha nora e os meus netinhos. E eu amo muito vocês dois. Que Deus abençoe a união de vocês, tá? Meu bebê. Finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para o lindo casal Júnior e Maiara, desejamos muitas felicidades aos bebês, né? Também, né? Que venha muita saúde. E que o amor que existe seja baseado sempre na fidelidade, no respeito. Maiara continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueçam que vocês são merecedores de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lutem, persistam, mas nunca desistam. É o que deseja a equipe Som da Alegria. E aplausos para eles, né, pessoal? Eles merecem. No, I can't take step towards you, 'cause all that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are?
learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul. So don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises, and now you're back. You don't get to get me back. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts And tearing love apart. You're gonna catch a cold